Os cavalos emitem vários sons, cada um deles tem um significado diferente. Os cavalos podem relinchar, soprar, bufar, grunhir e dar guinchos. Vou explicar o que significa cada um destes. Ao relinchar, o cavalo está avisando para outros cavalos onde é que ele está. Ou ele pode fazer isso para responder ao relincho de um outro cavalo. É mais ou menos como dizer, eu estou aqui. O sopro parece um relincho, mas ele só sai pelas narinas. É um som amigável, como se fosse para cumprimentar. Bom dia, ou para o Bom, o próximo som é o bufar. O próximo som é o bufar. O cavalo bufa quando ele está com medo. É usado para avisar sobre algum perigo ou quando eles veem alguma coisa diferente. Eles podem bufar ou resfolegar, também para limpar as suas narinas. São sons agudos e fortes. O cavalo não está gostando de alguma coisa. É tipo um aviso. Antes de morder ou dar coice, ele dá esse grito. Também avisa para que outros cavalos não se detenham. É um aviso que os garanhões usam para com os seus compositores. Ou que as fêmeas usam para avisar os machos que não desejam ser fertilizados. E por último, o grunhido. Quando o cavalo gosta de alguma coisa, quando ele está se alimentando, tomando água, e ele está com sede, ele vai grunhir. Bom, esses são os principais elementos do som dos cavalos. Agora eu vou continuar colocando sons aqui para vocês curtirem. Quando você sabe o que quer dizer cada um, identificando os sons aí e vendo a situação ao que parece. Espero que vocês tenham gostado, continue curtindo o vídeo e até o próximo. Os cavalos